A Roda do Tempo é uma das sagas contemporâneas mais famosas do mundo literário e sua série de TV estreia essa semana no Prime Video, o serviço de streaming da Amazon. E para quem quer acompanhar a série, nada melhor do que conhecer tudo sobre os livros que a originaram. Mas antes da gente começar, não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, se inscrever no canal se não for inscrito e clicar no sininho para receber todas as nossas notificações porque tem vídeo novo aqui nesse canal todo dia. Peço também que vocês nos sigam lá no Twitter, tanto a conta do Uvício quanto a minha conta pessoal, a Murilo Verso, estão aparecendo aí na tela. Dito isso, sem mais delongas, bora pro vídeo. Primeiramente, vamos falar sobre quantos livros da Roda do Tempo existem. Originalmente, os livros foram publicados entre 1990 e 2013, gerando 14 volumes e um prequel, totalizando 15 livros, que trazem um universo que já conquistou milhões de fãs ao redor do mundo. Cada livro tem cerca de 800 páginas em média. Atualmente, os livros estão sendo publicados no Brasil pela editora Intrínseca, que já liberou 7 livros, mas o resto ainda é inédito no país. O último livro ficou no topo de mais vendidos do New York Times na época do lançamento e passou 2 semanas como o mais vendido da Amazon. Vale dizer que todos os 14 livros da série foram indicados ao Prêmio Hugo, a maior honraria para obras de fantasia e ficção científica. Os livros são geralmente comparados com 2 grandes obras bem conhecidas por 2 motivos: um universo rico e extenso, como visto em O Senhor dos Anéis, e uma obra complexa e cheia de pontos de vista diferentes, como As Crônicas de Gelo e Fogo, de George R.R. Martin. O autor assina a série como Robert Jordan, porém seu verdadeiro nome é James Oliver Higney Jr. Ele aprendeu a ler sozinho aos 4 anos de idade, enquanto se debruçava nas obras de Júlio Verne e Mark Twain. O autor também lutou na Guerra do Vietnã e é formado em Física, o que o levou a trabalhar como engenheiro nuclear da Marinha Americana. Porém, Jordan só começou a escrever em 1977, enquanto trabalhava na Marinha. Infelizmente, ele morreu em 2007 por causa de uma doença rara. Robert Jordan não chegou a terminar sua obra, mas antes de morrer, pediu para sua esposa, que também era sua editora, Harriet McDougall, que encontrasse um escritor para terminar a série. Brandon Sanderson, o autor da saga Mistborn, foi o escolhido e escreveu os 3 últimos volumes com base em manuscritos e orientações do próprio Robert Jordan. Mas do que se trata A Roda do Tempo? Basicamente, a história é sobre uma grande luta do bem contra o mal com uma boa mergulhada na jornada do herói e seus arquétipos. É um conto do escolhido. A história começa com 3 jovens camponeses que são surpreendidos pela chegada de uma mulher misteriosa ao seu vilarejo. Eles acabam sendo atacados por criaturas das trevas e são obrigados a fugir sem entender o que realmente está acontecendo. A partir daí, a história começa a tomar uma proporção ainda maior e, enquanto a aventura avança, novos personagens, desafios e problemas se apresentam, trazendo também bastante política e intrigas entrando no meio disso tudo. A Roda do Tempo conta uma história que aconteceu de novo e de novo. As primeiras palavras do livro explicam: a Roda do Tempo gira, e eras vêm e vão, deixando memórias que se transformam em lendas. As lendas desvanecem em mitos, e até os mitos já estão há muito esquecidos quando a era que o viu nascer retorna. Aqui temos as profecias do dragão, que predizem os eventos da era atual e indicam quem é a reencarnação do dragão. Ao longo da história, os personagens descobrem peças dessas profecias e progridem em suas jornadas. E assim, temos bastante magia. A Roda do Tempo é o fenômeno que cria o Grande Padrão, manuseando a vida de todos os habitantes da Terra. Ela só gira por causa da Fonte Verdadeira, que é a força usada no momento da criação do mundo. 2 metades a completam, a Saidar, a metade feminina, e o Saidin, a metade masculina. E eles canalizam o poder único para tercer fluxos e manipular os 5 poderes: espírito, fogo, água, terra e ar. Os homens que conseguem canalizar tal energia são mais raros, geralmente enlouquecendo ao tentar. A maior parte, então, são mulheres, que geralmente fazem parte de uma organização chamada Aes Sedai, basicamente uma ordem Jedi, para simplificar o entendimento. A Roda do Tempo tem cerca de 2.700 personagens, não é brincadeira. Assim, é importante acompanhar o glossário que vem no fim dos livros para acompanhar tudo sobre eles e saber como pronunciar seus nomes. Mas vamos nos concentrar nos 5 principais: Rand, Egwene, Perrin, Matrin e Nynaeve. Cada personagem tem um belo arco que acaba fazendo com que eles se separem do grupo e sigam meio solitários. E eles vão bem longe, pode acreditar. Além disso, temos Moraine da Modred, uma Aes Sedai que está procurando pelo dragão renascido.
Ela visita o vilarejo dos protagonistas e os leva para a aventura. Inclusive, é essa a premissa da série da Amazon Prime Video. E falando nisso... A série chega na plataforma de streaming essa semana, em 19 de novembro, com 3 episódios. Os episódios restantes serão lançados toda sexta-feira até 24 de dezembro, dia da season finale. Bom galera, é isso, esse é o vídeo de hoje, se você gostou deixa o seu like aí, que essa é a forma da gente saber que vocês realmente gostaram, se inscreva no canal se não for inscrito e clique no sininho para receber todas as nossas notificações porque tem vídeo novo aqui todo dia. Não deixe de acessar também o nosso site, ovicio.com.br. Vejo vocês numa próxima, valeu!